am a ghost. An elite soldier. A série Ghost Recon sofreu transformações radicais ao longo dos seus 18 anos em mais de uma dezena de títulos e spin-offs. Wildlands apresentou a fórmula de mundo aberto à exploração, que a editora francesa tem trabalhado até a exaustão nas suas diversas séries, seja Assassin's Creed, Watch Dogs, Far Cry, The Division e até o título de condução The Crew. São formatos que obedecem à lógica dos jogos como serviços, de forma a serem vendidos conteúdos adicionais ao longo do ano ou na forma de Season Pass. Mas diga-se de passagem, Wildlands já tinha deixado muito a desejar. Mesmo que fosse divertido a jogar com amigos, foi uma experiência repetitiva e pouco focada. Seria um aviso de mudanças para a sequela direta? Nem por isso, a editora francesa mantém o conceito de sandbox e apresenta uma nova localização, elenco de personagens e algumas mecânicas diferenciadoras, mas não são suficientes para se destacar. E em muitos aspectos, até é inferior a Wildlands. Até porque já vimos a maioria das mecânicas introduzidas com maestria em jogos como The Division 2, nomeadamente os elementos RPG e até o respectivo formato multiplayer a roçar o MMO. The Incubator of World 2.0. My name's Jay Skell and we've been expecting you. Para esta sequela, a Ubisoft trocou o ambiente real da Bolívia para uma ilha ficcional alguns no meio do Oceano Pacífico chamada Oroa. A ilha tem 21 províncias e foi adquirida pelo bilionário Jay Skell, o dono da Skell Tech Corporation, a fim de transformar numa espécie de incubadora para aquilo que chama de Moon 2.0. Imaginem uma Silicon Valley no meio do oceano, como centro de inovação e investigação de ferramentas para tornar o mundo melhor. E não, não se trata de uma fachada para uma qualquer arma biológica. Jay Skell tem mesmo boas intenções, não fosse parte da sua investigação direcionada à criação de tecnologia militar, nomeadamente drones equipados com metralhadoras que vigiam os complexos. But they will thrive because of the work we do here. Thank you for joining Skelltech Fenerul. Together, we are building tomorrow. E nesse sentido, surge o vilão Walker, protagonizado pelo Punisher John Bartal, um antigo ghost e companheiro do protagonista, que, como manda o clichê, se tornou um inimigo e tem planos para o armamento de guerra de Skell. O protagonista é Nomad, um dos poucos sobreviventes a um ataque das forças automáticas do dispositivo de segurança da ilha quando chegaram de helicóptero para investigar as operações. Nomad tem como missão inicial sobreviver às forças mercenárias do Walker. Apesar de todos os clichês, a história tem potencial, sobretudo as sequências em flashback que explicam a relação entre o protagonista e o antagonista. E como se esperaria, o ator que ficou mais conhecido em The Walking Dead e o Punisher assenta que nem uma luva na pele do vilão. O jogo apresenta uma estrutura completamente aberta, listando missões narrativas, conquests secundárias e outras atividades espalhadas por todo o mapa. Rapidamente o jogador irá encontrar um grupo militar resistente que se esconde nas montanhas, locais que servem de hubs multijogador, iguais aos que encontramos nas bases de The Division 2, onde se podem criar ou procurar grupos de jogadores para completar as missões. Este local está também repleto de lojas de armas e acessórios como seria de esperar. O sistema de loot também é igual ao de Division 2. As armas encontradas em baús ou largadas pelos inimigos têm estatísticas, assim como cores de qualidade. A diferença é que no RPG os danos respondem aos níveis de experiência e em Breakpoint a balística reage de uma forma mais real. O mesmo para o equipamento, entre coletes, calças, botas ou capacetes que tornam o personagem mais resistente. Os níveis de experiência, propriamente ditos, desbloqueia pontos para a árvore de skills, aumentando as capacidades da personagem de se curar, carregar mais itens, utilizar drones e outros. Ainda no que diz respeito às armas, é possível editá-las, adicionando cartuchos com mais munição, miras ou silenciadores, por exemplo. É possível utilizar drones para fazer ataques sincronizados, o que é ideal para uma abordagem furtiva. O grande problema é que a inteligência artificial dos inimigos é horrível. Cheguei a ver inimigos a traçar rotas simples, mas também completamente congelados até avistarem o jogador. E se o inimigo nos vir, rapidamente pede reforço e em poucos segundos temos quase a ilha toda atrás de nós. Mas como disse, os inimigos são pura carne para canhão, sendo estupidamente fácil abater quem nos aparece pela frente, pois raramente procuram um abrigo. O mapa é realmente enorme, sendo praticamente obrigatório explorar com os veículos disponíveis, sobretudo os helicópteros. Há ainda um sistema de fast travel chamado Biovac, em que a personagem monta acampamentos em locais específicos. Neste, é possível construir novo equipamento e armas com os blueprints e matérias-primas que encontram durante a exploração. Podem ainda curar-se e obter buffs especiais. Sim, o jogo apresenta um conceito de sobrevivência light, e durante a ação, danos permanentes necessitam ser tratados fora do confronto.
aplicando ligaduras, por exemplo. Ainda nos bivouacs, é possível aceder à loja da Maria para comprar itens e armas e aceder à lista de veículos da garagem. Também funciona como um ponto de reunião de jogadores da equipa e mudar a hora do dia, caso necessitem, por exemplo, de abordar a missão durante a noite. De forma resumida, Breakpoint tem, ironicamente, um nome que quebra definitivamente com a experiência clássica de Ghost Recon. As abordagens táticas e planeadas em formato cooperativo deram lugar à mistela de mecânicas típicas de jogos de mundo aberto que foram roubadas de outros jogos da Ubisoft. E fazendo questão de manter um modelo de negócio como um serviço, há um plano de conteúdos para 2 anos, que inclui a introdução de raids. Ghost Recon não é suposto ser um MMO e repetir a fórmula de Division, Destiny 2 e até Borderlands 3. E isso tira-lhe toda a personalidade que lhe restava. Não é um jogo terrível, mas não acrescenta nada ao género e complica mecânicas que deveriam ser mais simples e acessíveis. Tem problemas típicos, jogos que parecem uma manta de retalhos, loadings muito longos, inteligência artificial horrível e um sistema de diálogo desnecessário. E o combate, que deveria ser o centro da experiência, nem sequer é muito divertido. Em termos de conclusão, Breakpoint nem deveria ter o nome de Ghost Recon.